gostoso. Vamos tirar. Com a meia. É pai do Goiás. Chegando, será bom? Tá, nós estamos perto aqui, nós não estamos achando. Não é por aqui, né, Tess? Não, longe. Longe. É na praia, longe. Não, para longe. Mas deve ter que no fundo. Eu queria se prometer que fechada que se comeu. Vai pra lá. Então tá. Não vai não? Não, essa é da canela. Aleluia, linda, bebeu uma garrafinha de água. Uma fotinha. Senta pra você tomar água, tio. Senta. Tem. Não, mãe, não quero, não. Mãe, não quero. Só um barulho, meio dia e 40. Não, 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 não. É. Só um pouquinho. Não, não. Não vou mais chegar lá. Não, não, não. Recalculando. Continue 2,7 quilômetros e saída no encontro da viaduto dos marinheiros. Para no meio da rua. Não,